Isso, cara. É o Hulk. Que isso, cara? Não é o Hulk, não. Tá filmando, viado? Tô. Ai, caralho. Puta que. Que isso? Meu Deus, velho. Tá parecendo um monstro, velho. A barriga tá com fome. Ai, velho. Ai. A barriga tá com fome, mano. Quando o bicho vai acordar, velho. Barriga pedindo comida, puta que pariu. Ai, velho. Vou acordar todo mundo da casa, velho. Parou. Ai, caralho, velho. Ai, Ai. parou mesmo. Fala não. Caralho. Ai, meu Deus. Meu Deus, o que é esse, velho? Oh, meu Deus do céu. Caralho, que pra porra agora, meu Deus do céu. Chegou de comer. Ai. Ai, vai ser. Ai, meu Deus do céu. Até foda, puta que pariu. Aquietou, velho. Então, Tá comendo. barriga tá processando. Consegui entrar? Segui. Tá aí? Aí, ó. Tô, né? 50% já. Estamos quase, já chegando na metade. Mas parou em qual, hein? Naquele pássaro ou não passou o pássaro? A gente não passou o base. Na hora que tu ia Puta passar, que... tu Nossa caiu. senhora. Tu começou seu viado, nem aqui tem. Achei que tu que começou, desgraça. Eu comecei? Não, eu. Pera aí, volta lá pro mapa. Vou. Mexe aí. Mexe aí. Eu que tô mexendo, também tá mexendo. Deixa eu botar o P2. Cadê o P2? Acho que é algo sem controle aí mesmo. Vai ter agora. Vai. Ah, Aí. Mexe aí. que raiva. Encheu o ronca, velho. Meu Deus, só esse seu ronco, eu acho que eu ronco não. Eu falo sozinho, tá ligado? Mas o ronca não. Nossa, eu ia até esquecendo Ai, dessa eu dessa porra aí. tô fraco também. Filha da puta, cara. Vamos ver. Ah, vamos ver também. Eu tô lerdão. Ah, filha da mãe, velho. Você que pegou? Acho que não. Cara, ixi. Tô com de vida nesse bagulho já, velho. Vai terminar tudo. Ah, morri. Boa. Boa. Vai. Toma. Ah, os caras morreram. Cadê Aí. o.
Oxi, Não. apertei foi triângulo de bela. Ai, morri. Vai, desgraça. Boa, boa. Senhora. Vai tirar. Puta que pariu, velho. Certinho. Nossa, vai ficar muito tempo, velho. Nem lembro mais como é que é o bagulho. Ah, porra. Isso aqui é CDU. Caralho. Acho que foi o bot. Agora foi tu. Pegar o parry aqui aí. Não ia tirar. Aí virou o cão. É, um negócio chato tá dizendo essas penas. Ué, é doido? Boa. Isso aqui é o morro. Pega ali o pé ali de cima que eu vou usar essa porra no bichinho pequeno, velho. Vou usar nele não. Não morre não. Aí. Ai caralho, tô me dando. Ai, morri. Peguei. Caralho, quase. É. Nossa senhora, quase. Não morre não, velho. Ah, morri, velho. Boa. Ai, caralho, quase. Eu vou matar essa porra. Nossa. Boa. Não morre Entrou. não, velho. Sei não. Ai. Morre, vai, não! Ah, Que depois foi droga. no outro, né? Você não morre, velho. Poxa, de onde que entrou? De ontem? Pô, merda, pensei que eu tava com a ult, velho. Onde é que tava? Vacilo. Agora vai. Não tem outra arma nessa parte aqui não? Tem, mas acho que tem que comprar, velho. Nunca consegui pegar essa outra arma. Não sei qual é o bagulho. Ai, porra. Acho que é a paradinha do café, velho. Vai virar o cão agora. Nossa, tirei no de pé, que porra. Então, legal. Nossa senhora, quase com meio. Olha que capiroto. Aí. Vai. Cadê o bagulho? Aí, boa. Caralho. Nossa senhora, porra. Morre, cão. Ai, porra, mano. Tô com de vida já. Morri. Pera aí, cuidado, cuidado. O bicho não morre, velho. Aí, morreu.
Lá no coração. Aí. Nossa, nem sei se eu peguei, velho. Cara, sumiu, velho. Caralho. Morre, caralho. Ah, porra, passaram filha da puta, cara. O bicho não morre, olha lá, mano. Era só mais um tapinha. Caralho. Mano, não é possível que não tenha tala, velho. Acho que tem. Quer fazer outro mapa? Porque seria bom, velho. Vamos fazer essa outra desgraça, velho. Que tem uma arma que ela cai assim pra baixo, tá ligado, velho? Em vez de reto. Dá mais dano. Ela seria boa aqui, velho. Tem que ter outro mapa pra gente fazer, pra gente. Acho que tem que comprar essa porra. Será? Tem nem Nintendo, é. Acho que não tem mais não o negócio do Run. Tem não. Só tenho 3, viu? Se dá pra comprar alguma coisa com 3, eu não vou esse dragão. Nossa, esse dragão aqui vai ser o cão, viado. Nunca nem Vamos sei ver se como consegue é. fazer essa porra. Quer fazer? Deixa eu ver se dá pra comprar alguma coisa com isso aqui. Então, será que aquele café ali? Qual? Ah, fica bugado quando eu aperto. Acho que não. Whetstone, Parry Attack, First Parry Move, Double Damage Niche. Não, não é isso aqui não. Refil, Lobber. Não é esse Lobber não, que você é ataque normal. Se o garoto tá mais que te pega.